gente, com essa fogueirinha aqui. Pessoal, pra vocês aí que nunca vieram aqui tá frio demais. A gente mora aqui em Porto Seguro, na Bahia, gente. Porém, aqui não é bem comum ter frio não, né, amor? Né não, galera? Aqui normalmente é bem quentinho. Mas só que agora, de uns tempos pra cá, de uns dias pra cá, que tá muito frio. E aqui no sítio, porque é rodeado de muitas árvores, tá bem frio mesmo. E olha quem